Tá certo, a gente já tá de volta, hein? Já vou convidar, já amar os nossos convidados, porque nós temos muito o que conversar, o assunto é bom, vai render. Então eu quero chamar aqui a Érica Tristão e a sua mãe, Zilda Gomes. Pode entrar as duas de uma vez? Duas lindas que eu conheço há décadas. Tudo bem, Érica? Tudo bem. Muito bem-vinda, é um prazer te receber aqui. Obrigada. Fica à vontade, tá? Zilda, linda. Tudo bem, Zilda? Prazer em te receber, minha amiga. Boa noite. Boa noite, mãe. Vocês estão aqui para contar uma história linda, não é verdade? É. Uma história linda que teve muito sofrimento, muita dor, mas que graças a Deus tudo passou. Verdade. Não é isso? É. Então vocês Deus estão... na frente e a gente vai indo. Certo. Então pode sentar, por favor, Érica. Pode segurar o microfone. A Zilda também, fica à vontade. Ô, Érica, você lembra? Eu conheci você menina. Né? A você, a Zilda, há muitos anos. Acho que mais de 10 anos mesmo. É. Uns 20 quase, né? Quase uns 20 anos. Uns 20 anos, por aí. Uns 20 anos. Uhum. Hoje em dia, para contar a sua história, a gente tem que saber coisas da sua particularidade. Por exemplo, idade. Tem problemas em falar idade? Não. Não, né? Hoje você tá com quantos anos? Eu tenho 28. Você tem 28 anos, tá? Uhum. Chega um pouquinho mais para cá, Érica, pra Zilda ficar mais à vontade. Isso, aí a Zilda fica mais à vontade lá, né? Isso. Sabe por quê, gente? Elas são muito gordinhas, elas ocupam o banco inteiro. É. Zilda, você não cresceu nada, amiga? Do tempo, ai, olha, do tempo difícil, que a gente se conheceu. Você continua a mesma. Ai, continua, gente. Eu estou ali sempre linda. Ai, bonitinha. Então, ô Érica, vamos começar a contar a sua história, mas a gente tem também a matéria que está gravada. E eu estou dizendo, tá, nós estamos estreando o nosso quadro de superação. Uhum. Qual que é o objetivo do programa? Contar histórias que as pessoas superaram problemas, que estão vivendo muito bem, quando tudo dizia não, né? Você foi atrás do teu sim e está aqui. E para incentivar as outras pessoas, porque a gente... aparece na casa de muitas pessoas, não tem ideia em quantas pessoas estão nos assistindo agora, que precisa de um empurrãozinho para sair e acreditar que pode ser. Então, comece a contar a sua história para mim um pouquinho só, porque depois eu vou chamar a matéria. Bom, eu fui paralítica um tempo, tive um problema chamado esclerose múltipla, e com ele veio outros problemas, tive problema renal, fiz tratamento, inúmeros tratamentos... Fiz até químio, fiz rádio, já tive alguns outros problemas que acarretaram devido à esclerose. Mas você não nasceu com nenhum desse problema. Não, você não era uma pessoa normal, porque eu lembro de você dançando balé. Fazia balé. Já estava no ano de me formar. Já ia se formar bailarina. Com quantos anos? Estava com 20 anos. Foi aí que começou. Foi aí que começou o seu problema. Sim. Ou seja, de dançarina de balé, gente, de bailarina a uma cadeira de rodas. Como que foi isso tudo para você? No começo, eu não achava que eu ia ficar tanto tempo ruim e que eu ia melhorar e que ia passar. Mas aí foi o diagnóstico e foi deixando a gente bem, bem triste, assim. Até porque na época não existia tanto estudo sobre esclerose múltipla. E quando se falava em esclerose, vinha preconceitos sobre como eu ia ficar psicologicamente. Porque todo mundo confundia esclerose múltipla, que é uma doença... que atinge o sistema motor. O que que é essa esclerose múltipla? A esclerose múltipla é uma doença que atinge o sistema motor. Ela causa lesão medular e... aliás, ela causa lesão no axônio, que é a transmissão do cérebro e medula para se mover, né? Então, ela não causa problema no meu cognitivo, mas as pessoas achavam que eu ia ficar com algum problema de cognição, que eu ia ter... Na verdade, eles confundiam muito com a caduquice, a chamada caduquice. Certo. Porque, aquela mulher é esclerosada. Então, eles confundiam uhum. esse termo. Então, a gente sofreu bastante com esse tipo de preconceito. Eu tive bastante preconceito porque eu cursava educação física. Então, meu Deus. A faculdade em si foi uma grande ajuda, assim. Os professores foi ímpar. Mas as pessoas que me viam sem andar, cursando um curso que precisava... Foi bem difícil. Quando você foi pega pela doença, você já estava no curso? Já estava no curso. E não desistiu do curso? Não. Não mudou de curso não, por conta não disso? Uh-uh. Porque você acreditava que você sairia daquela? Não, na verdade eu queria terminar. Ah. Eu não tinha esperança que eu ia trabalhar com isso, mas como eu tinha começado, eu queria até o final. E eu gostava muito. E aí tinha época que eu estava melhor, tinha época que eu estava pior, tinha época que eu não andava, que eu voltava a andar e foi indo. Foi evoluindo a esclerose. E aí chegou ao ponto que não dava mais. Aí eu me formei e acabei passando por um tratamento, que eu fui teste,
E aí eu voltei a andar. Meu Deus, nós vamos continuar. Mas a gente vai ver a primeira parte da sua matéria agora. A Islane foi na sua casa? Foi, ela me visitou. E a matéria ficou bacana? Acredito que sim. Muito legal. Vamos assistir então a primeira parte e um pouco da história da Érica que ela está contando aqui. E a Islane foi lá na casa dela para saber mais com detalhes. Pode liberar, então. Olá, Marta. Olá, pessoal de casa. Hoje o quadro é de superação. Vamos conversar com a Érica, ela que é uma estudante universitária que descobriu ainda na faculdade que era portadora de esclerose múltipla. Viemos até a casa dela e vamos conversar um pouquinho, bater um papo com ela. Estamos chegando aqui na casa da Érica, né? Ela já veio aqui receber a nossa equipe. Olá, Érica, tudo bom? Tudo bem. Obrigada por receber a nossa equipe aqui na sua casa. Obrigada a vocês. Obrigada a vocês me convidar e a participar do quadro da Marta. Estou muito feliz. Marta, vamos conhecer agora a Érica Tristão. Ela que é a nossa entrevistada, a moça da superação. É isso, Érica? É, minha vida é meio corrida. Vou falar para vocês mais ou menos o que aconteceu bem rapidinho. Bom, nasci de 8 meses, daí eu fui uma criança muito bonitinha. E com 8 meses de nascida, eu quebrei a cabeça. Aí foi bem complicado para os meus pais. Aí com 5 anos eu quebrei o braço, cravícula e foi subindo. Aí fiquei bonitinha, comecei a fazer balé, toda lindinha. Aí resolvi trabalhar, comecei a sentir uns probleminhas de saúde. Tava no meu último ano de balé, já ia ser minha formatura. Aí eu tive umas dormências na perna. E aí eu procurei um médico, já tava sem andar. E ele me internou e descobriu que... me diagnosticou uma doença chamada Guillain-Barré, que no caso não era essa. Mas depois de algum tempo, eu fiz alguns tratamentos e descobri que era esclerose múltipla. Aí já foi em Curitiba. Érica, como foi você ter descoberto a doença na faculdade, que é um dos momentos mais importantes da vida de um jovem, que é quando ele entra no mercado de trabalho, tá decidindo qual carreira. Como que foi para você esse choque? Para mim foi bem grande, porque eu cursava balé, tava para me formar, assim, pegar diploma para ser bailarina, porque existe um certo diploma, existe anos de estudo. E aí eu tava cursando a educação física justamente para poder dar aula, era o que eu gostava. Minha mãe trabalhou muito tempo na escola onde eu estudei, então era aquilo que eu queria para minha vida. Foi um baque muito grande. Na época, eu me senti assim, bem... Ah, eu vou desistir. Eu era noiva na época, o menino estudava comigo, o rapaz estudava comigo. E ele me deu muita força, eu continuei estudando, meus pais também incentivaram. Quando não estava andando, ia no colo mesmo para a faculdade, ia empurrada, mas ia. Ia de alguma forma. Me formei quase no colo, minha colação fui arrastada, era para ter umas rampas lá, esqueceram de colocar para pôr cadeira, eu fui no colo mesmo, mas me formei. Me formei e para mim foi difícil, só que ali na faculdade eu encontrei muito apoio. Encontrei apoio dos professores, que me incentivaram muito a tratar, me deram muita força. Encontrei apoio de amigos na faculdade, assim. Inclusive, um deles que me indicou o médico de Curitiba para eu tratar lá. Falou, olha, minha namorada faz medicina lá e ela teve a mesma doença que falaram que você tinha e não é. E ela tratou com esse médico. Aí, a partir daí, eu entrei em contato com esse médico por e-mail. Eu enviava meus exames por e-mail e ele mandava de volta. E aí, eu ia para a faculdade, trabalhava mesmo assim, nunca desistia. Eu nunca quis ficar em casa com a cabeça desocupada, pensando na doença. Quanto tempo durou todo esse processo entre a descoberta da doença, o tratamento e você realmente ter ficado boa? Bom, tem 8 anos que eu sou portadora. Eu descobri aos 20 anos. E quando eu tava com 2 anos de... 2 anos... faz 8 anos. Então, faz uns 4 anos que eu
comecei o tratamento para sair da crise. Porque quando meu médico me ligou, eu não respondia mais nenhum tratamento que era disponível, que era de interferon, injeções 3 vezes por semana. E depois eu passei para uma outra medicação, que era Copaxone, que era injeção diária. E eu não respondia para nenhum desses. Era o que tinha de mais novo no mundo. E eu não respondia esse tratamento. E aí meu médico foi para a Alemanha. E vai fazer 4 anos, em agosto, que eu voltei a andar. 4 anos. E hoje a sua rotina é normal, você trabalha bastante, né? Você é personal e normal, como se nada tivesse acontecido, ou deixou sequelas, alguma coisa? Bom, aparentemente eu sou bem normal, eu consigo correr, eu consigo pular, eu consigo fazer todas as atividades dentro de uma academia, com peso, mas algumas coisinhas eu tenho, por exemplo, balé, eu faço ainda algumas coisas em casa, tento praticar, mas meu equilíbrio não é 100%, mas é 90% do que eu fui. Eu sou muito, assim, evolui muito, né? Não tem nem que comparar. Tem pessoas que não têm nenhum tipo de doença e tem menos equilíbrio do que eu, talvez. Dou aula de tudo quanto é coisa, de local, na Pilates, em bola, sou personal, faço musculação, não tenho problema com isso, nada. Bem, bem normal. Saio também, festo também, faço tudo normal. Hoje eu curso Direito só pelo fato de... E ainda existe a doença, ela está estabilizada, a medicação fui eu que testei, então assim, ninguém sabe até quando ela vai responder, porque eu sou o teste, então até quando ela vai responder, sou eu que vou dizer. Então eu tenho na minha cabeça que se um dia eu precisar de outra profissão, seria o Direito, e aí eu fui cursar Direito, por isso, mas a minha paixão, a minha vida é ser personal, é musculação, é isso aí. Mas a gente tem que ter o pé no chão, né? Seus alunos, eles sabem da sua história ou você nunca contou? E como que é? Todos eles sabem, porque eu conto tudo, né? Eu sou um livro aberto. Sai falando, até meu patrão, assim, às vezes não gosta muito, porque eu conto tudo pra todo mundo, sabe? Me pergunta, nossa, você foi viajar pra Curitiba? O que que você... Não, eu faço tratamento, eu não sei o quê, eu já vou falando. Aí a pessoa, nossa, que legal! Aí já emendo, já vira um testemunho ali mesmo e pronto. Até porque a sua vida é um milagre, então a gente tem que contar para as pessoas. Acho que é para isso que Deus faz um milagre, para você contar, para você passar para frente, né? Isso, justamente. Até quando eu fiz a primeira medicação desse novo medicamento, na hora da aplicação, a enfermeira errou a veia e deu uma trombose, assim. Daí o médico falou que ia ter que amputar, que tinha que fazer os exames. Daí eu falei pra minha mãe assim, bom, vou fazer o exame. Se não melhorar e tiver mesmo que fazer isso aí, né? Aí eu cheguei, aí o médico liguei pro médico, ele falou assim, não, faz o exame. Eu fiz, deu tudo certo, graças a Deus. E daí eu fiz uma tatuagem pra toda vez que eu esticasse a mão pra tomar a medicação novamente, Deus estivesse comigo e eu pudesse testemunhar. Daí eu escrevi Deus no meu pulso, que é ali que vai passar a medicação, é passar com Deus sempre. Érica, agora eu vou falar um assunto delicado, assim. Vida pessoal, você pode ter filhos normalmente? Pensa em casar? Como que é a sua vida amorosa? Não, na época da esclerose múltipla, eu era noiva. Na época que a esclerose estava bem séria. E ele me ajudou muito. Foi um anjo que Deus usou naquele momento. E daí depois acabou que a gente terminou. Outros motivos e... Acabamos terminando bem perto do meu casamento. Foi bem forte o fim do nosso relacionamento, porque eu não esperava e estava tudo certo para o casamento. Assim, minha mãe estava terminando os convites, já estava tudo certo, todo mundo sabia e aquela coisa. Era o casal bonito da faculdade, estudamos juntos, nos formamos juntos, começamos a namorar, era muito nova, eu tinha 17 anos. Então, foram 7 anos de convivência e terminamos. Daí...
quando ele terminou comigo, eu já estava andando, já estava bem. Mas o médico já tinha chamado ele em Curitiba, já tinha conversado, já tinha passado para ele que ser mãe não é problema com relação à esclerose múltipla. Até quando se está grávida, a gente para a medicação e não existe problemas de crise. A crise é chamada de surto, não existe surtos durante no período da gravidez. Só que terminou, já tem que entrar com a medicação porque o surto vem mais forte. Então, assim, só precisa de um acompanhamento mesmo. Ser mãe não é problema na esclerose múltipla. E nem hereditário, não é uma doença hereditária. Então, ela não passa de pai para filho. Na minha família não existe nenhum caso. A única coisa que se acredita agora é que é uma falta de metabolização da vitamina D. Aí a gente tem pessoas que fazem tratamento opcional, que ainda não é aceito pela medicina convencional, que é de reposição de vitamina D. Eu tentei algum tempo com o convencional junto, nunca parei o convencional, que é o que eu estou fazendo agora, que é o que eu testo, e eu não vi benefício. Mas tem pessoas que dizem que saiu do sem andar para o andar através da vitamina D. Eu fui através do natalizumab, que é a medicação que eu tomo. Assim, foi bom, meu ex-noivo me deu apoio, só que a gente terminou por outros motivos. Acabou ali, logo depois, assim, eu fiquei bem triste, daí meu pai, não, vai conhecer outra pessoa. Eu conheci um rapaz, foi maravilhoso o tempo que eu tive com ele, só que ele veio a falecer. Essa foi uma dor muito maior, porque por mais que eu tenha ficado pouco tempo, ele veio num momento que eu estava muito triste, veio para me dar a mão, me ensinou a ter amigos, porque durante 7 anos eu não tinha amizade, saía pouco, era namoro dentro da igreja mesmo. Não que o outro não fosse, mas que era bem limitado as coisas, já ia casar. E com esse eu tive amizade, saía, me ensinou muita coisa que eu não sabia de viver, né? Era muito uma pessoa muito boa, todo mundo conhecia ele. E aí ele acabou acidentando e falecendo. Daí foi bem difícil. Mas, assim, tudo eu consigo ver um lado bom. Para mim, já estava na história das pessoas, tudo que a gente tem que passar. Então, o Bruno veio nessa vida para me ajudar. Sabe, já estava escrito que ele ia morrer naquele dia e Deus permitiu que eu passasse os últimos 5 meses, 6 meses da vida dele com ele, para que eu pudesse superar a separação do meu ex-noivo, para que eu visse que, independente de quem fosse, o meu ex-noivo, quando eu tive a esclerose, ele estava comigo. Então, não tinha como ele largar de mim por causa da esclerose. E já o Bruno me conheceu com a esclerose. Então, através dele, eu percebi que isso não é empecilho para ninguém de se apaixonar, de ter um novo relacionamento. Só que a pessoa tem que ter maturidade para aceitar o que pode vir com a doença. E o Bruno foi isso. E aí ele partiu. Muita gente conhecia ele era muito bom. E aí acabou que eu acabei ganhando amizade, a família dele ainda é muito grudada em mim. A irmã dele é praticamente a minha irmã. Eu faço a vez de irmã e de cunhada dela. Ela tem uma menininha pequena, sou apaixonada pela menininha. A mãe dele, eu continuo dizendo que é minha sogra. E sempre vai ser assim. Assim como a mãe do meu ex-noivo, tenho muito carinho, muito contato também. Teve algum momento, assim, no momento, enquanto você estava sofrendo com a esclerose, quando tinha os surtos, que você achou que fosse morrer? Muitos. Teve uma época que teve um ano que eu fiquei internada 32 vezes em um ano. Então, assim, eu saía do hospital, voltava para casa, passava um dia, internava de novo. Passava 2 dias, internava de novo. E aí, na época eu trabalhava, minha patroa ia levando, coitada. Ela também superou muita coisa, minha ex-patroa comigo e tal. Minha família também, mas eu fiquei muito tempo internada. E isso também me deixava muito triste. Nossa, será que eu vou morrer? Eu tô aqui para morrer. Fiz tratamento na UTI, né? E daí você acaba vendo as pessoas dentro da UTI, como a esclerose não te deixa inconsciente, você acaba vendo as pessoas partindo dentro da UTI. Era uma pessoa que estava ali do lado de você, você via todos os dias e no outro dia já não estava mais, né? Você via indo embora ali. Então, é bem, bem difícil. Mas a gente supera. Tá aí, então, gente. A primeira parte tem mais história para contar ainda. Deixa eu conversar com a Zilda, com a sua mãe. Zilda, qual foi o diagnóstico do médico que deixou você, assim, desesperada? Tipo assim, é o fim, não tem jeito. Você chegou a pensar? O que o médico disse para você? Quando ele falou para mim
a sua filha tem esclerose? Ah. Eu fiquei, esclerose? Eu acho que esse médico tá doido. Porque minha filha é estudante... De educação física. Bailarina. Já para se formar. E, de repente, ele vai dizer assim para mim, ela tem esclerose? Acha, minha filha é bem da cabeça, minha filha não tem nada. Você também achava que a esclerose era uma doença cognitiva, no caso. É, porque a gente não tinha noção do que era a coisa. Certo. Aí eu perguntei para ele, mas o que é realmente a esclerose múltipla? Aí ele disse assim, olha, ela vai ficar na bengala. Meu Deus. Depois ela não vai andar com a bengala, ela vai passar para uma cadeira. Ela não vai ter uma vida como, assim, como as outras meninas. Uma vida normal. É, normal, vamos dizer assim, de andar, que nem ela gosta de sair, né, passear e faz educação física. Ela não vai ser assim. Para mim, naquela hora, eu não acreditei. Eu falei, eu não admito isso. Eu acho que é mentira, acho que esse diagnóstico está errado. Aí a gente pegou e levou ela para Maringá. Fizemos exame em Maringá, deu a mesma coisa. Aí ficamos para Curitiba. Aí esperamos um ano, nada. Aí depois a Érica vai contar essa parte, porque foi ela que... Tá? Certo, ela vai contar depois do intervalo, porque a gente vai para o intervalinho agora bem rápido. A Érica vai falar para a gente daqui a pouco como é que é a vida dela hoje em dia, se ela está totalmente curada, se ela se casou, se ela está namorando, se ela não casou. Como é que a vida dela continuou depois de todos esses problemas que ela passou. E acreditou sempre, por isso está aqui, ó. Linda, andando com as próprias pernas, sem nenhuma bengala, graças a Deus. Depois do intervalo, a gente continua com essa história de superação.